Aí pessoal, nós estamos aqui com a nossa atleta Vanessa Mendes, uma gaúcha, radicada aqui em Santa Catarina, mas o coração continua no Rio Grande do Sul, né Vanessa? É, ainda mantém os hábitos gaúchos, como comer um bom churrasco e tomar o chimarrão, de vez em quando, né? Raízes nunca se perdem. Que bom, né Vanessa? Olha, a Vanessa participou do Campeonato Brasileiro ano passado, fez uma excelente aparição e esse ano nós esperamos nos apresentar de um jeito melhor ainda, né Vanessa? Como é que está a sua preparação esse ano? Exato, né? Após a minha estreia ano passado, eu pude chegar a um shape de competição, a um físico de competição e pude ver algumas deficiências que eu ainda tinha a ser trabalhada. Então esse ano tivemos um ano inteiro para correr atrás, analisar bem o meu físico e agora as perspectivas são as melhores para estar participando do Campeonato Gaúcho e da Copa do Brasil. Então, estreando a Federação Gaúcha, boa sorte, sucesso para todos vocês aí no Rio Grande do Sul. Com certeza estarão levando para o brasileiro atletas de ótima qualidade. Um ano a mais de preparação, massa muscular mais desenvolvida, mais maturidade. Agora a Vanessa inicia o seu período pre-contest. Semana que vem, segunda-feira, ela inicia o pre-contest, que é justamente aquele trabalho de depuração, de preparação, pré-competição a 8 semanas dos campeonatos gaúcho e do Campeonato Brasileiro. Vamos aproveitar a oportunidade para vocês aqui e mostrar para vocês uma série que vai envolver o desenvolvimento da máquina convergente seguido do levantamento lateral. Vamos lá, Vanessa. Eu auxilio na mais pesada a retirar lá em cima. Movimento inicial lá em cima. Enche o pulmão, solta o ar. Vai. Explode. Explode. Usa um movimento bem confortável para a articulação do ombro. Explode. Vai. Explode. Vai. Dois. Bem sólido. Um. Aí, fechou. Levantamento lateral. Esse objetivo é trabalhar a região medial do deltóide. Desta forma, a recomendação é rotar o húmero, fazer uma rotação externa do húmero, praticamente apontando a ponta do seu cotovelo lá para cima. Vai lá, Vanessa. Mais dois. E um. Fechou. Vanessa, nessa modalidade a gente já aprendeu que é bastante importante ter bem desenvolvido a região do ombro, justamente para aparecer aquele forma de V-shape, né? Ou muitas vezes nós preferimos dizer uma forma em Y. Na verdade, o que nós queremos é criar uma ilusão de ótica para quem está avaliando a atleta. Qual a recomendação que você dá para a galera aí, tá em casa? Que tenha um foco em seus objetivos, né? E corram atrás de tudo que eles queiram. É isso aí. Não tenha um foco de tudo que dá certo. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Valeu, Vanessa.